era amor, era cilada. Galera, um pequeno detalhe aqui, tem a caixa de correio aqui do condomínio e Elaine perdeu as duas chaves. Você não sabe criticar. Não. Você não sabe chegar e falar pra galera que eu fui responsável por tudo, fazer o bagulho todo dia do apartamento. Cara, eu vivo com os erros, tá? Não vivo com as conquistas. Tá. Ok? Tá. Você errou, vai ter que pagar. Perdeu as duas chaves. Galera, começando mais um vídeo aqui. Hoje é sabadão. Tá tendo um exame aqui da piscina que a gente vai fazer agora. Tem que falar com o médico ali. Vamos lá. E tem uma pequena fila ali pra fazer o exame médico pra piscina. Porque aqui tem que ter o exame médico pra poder entrar, né? Então aí você, quando você vai nadar, você tem que ir na portaria pra pegar uma pulseirinha. Porque acho que só morador pode entrar na piscina. Então só fica na piscina quem tá com essa pulseirinha. Que daí os caras veem o exame médico lá, entendeu? É o justo, né? Ter um examezinho médico pra ver se não tá com fungos na orelha. Hoje eu vou fazer o primeiro churrasco no condomínio. Fazer com a galera. Chamei Cueca, Vertão, Marreta, galera do Insanos em Peso, o Vitão, meu irmão, todo mundo. A gente ia fazer na churrasqueira do lado da mini ramp, só que lá não tem banheiro. Aí eu ia ter que pegar um salão de festa e a churrasqueira. Aí tem outra churrasqueira que já vem, tipo, tudo junto. Já é um salão de festa com a churrasqueira. Então, vai ser lá o churrasco. A galera vai trazer o skate pra, né, gravar na mini ramp, dar um rolê. Eu não sei se eu vou andar, lógico, né? Mas, pelo menos vai ter lá. Então, daqui a pouco eu já vou sair pra comprar as coisas pra guardar lá no salão de festa. Demorou? Então, primeiro churras no condôminos. Ah, moleque! Elaine escolhendo tomates. Tomate tá caro. E ela achou uma tomate mutante que veio com a mandiola. Esse aqui é o clítoris. Um clítoris de uma tomate. E caralho. Estamos na lista aqui, ó. A gente só vai comprar o start do churrasco. Aí o resto a galera traz. Que é pão, alface, cervejinha e um pouco de carne. Vinagrete. Vamos lá, comprar o resto. Acabamos de fazer as compras do churras. Aqui, gelinho. Nossa, gelo vai molhar tudo, hein? Cara, olha como a gente mora perto do mercado. O mercado tá aqui, ó, e nosso prédio tá ali, ó. Aquele ali, ó. Então é tipo um pulo. É um bate e volta. A gente combinou uma hora com a galera, só que a galera nunca chega uma hora, então estamos suave. Já pegamos a chave do salão de festa. Salãozinho top, mano. Nossa, vou mostrar pra vocês lá. Dá até gosto de fazer o churrasco no bagulho, mano. Nossa, parece uma casa, mano. Uma casa bem louca. Aí quando você pega... Ai, caralho. Você só paga uma taxinha de limpeza depois, tá ligado? O bagulho não precisa nem limpar. Só pagar a taxinha lá. As mulheres vêm, limpam e já era. Deixa tudo no grau. Então vamos que vamos, que hoje vai ser legal, hein? Chegando lá no AP, a gente vai mostrar a arinha que a gente pegou. Ai, caralho. A tatuagem tá pelicando, mano. Nossa. Tem que passar Bepantol agora. Nossa, eu vou colorir semana que vem a tatuagem, galera. Acho que vai ser na quarta-feira. É o tempo de cicatrizar. Muito da hora, né? Tipo, do lado do mercado, cara. Só o que é foda aqui que não tem um contorno pra vir. A gente tem que dar uma voltinha pra voltar pro AP. Mó lixo, meu. Galera, não sei se eu já mostrei isso pra vocês, ó. Tem um cartão. Você põe aqui, ó. Aí libera um carrinho e trava o cartão, ó. Aí a galera sabe que é meu apartamento que tá com o cartão. Que tá com o carrinho. Aí, ó. Acho que eu já mostrei, né? Mas não custa relembrar. Vamos descarregar aqui, carans. Mostrar o salão de festas. Abrimos aqui, ó. Abre aqui. Se liga. Venha, venha, venha. Venha, gata. É já entradinha, garota. Ó o bagulho, mano. Pra trazer os amigos, a família. Olha o sofazão. Mesona. Banheiro feminino. Balcão aqui, banheiro masculino, mais um monte de puffzinho, saída para a churrasqueira, que daqui a pouco a gente já vai lá. Aí ainda tem a cozinha aqui, cara. Olha que massa. Cookstoppers.
Cookies, fogão. Cookies, é cookies? Cookie pistola. Aí, ó. Geladeirona já trincando. Vai. Vamos arrumar o gelo antes que derrete. Abre aí. Tudo parte do nosso condômino. A Elaine, depois que eu falei que ela perdeu a chave do correio, ela foi atrás de verdade e achou. Não fui atrás. Eu fui colocar apenas um shorts e estava no bolso. Tá vendo como que funciona? Ela achou o cartão lá também do carrinho desse jeito. Ó, tá sona da firma. Aí o cara vai vir fazer daqui a pouco o checklist, né, que fala. Vou pôr essas brejas aqui, ó. É, põe as brejinhas aí, ó. Galera, já volto. Essa aqui é a área do churrasco. Tem forno de pizza. Tcharam! Que nós vamos usar hoje. Piazona, churrasqueirinha. Você não tá bebendo, né? Top, moleque. Isso aqui é da hora, ó. Você tem uma privacidade a mais? Você põe aqui, ó. A galera que tá passando no caso dela, fica na nossa picanha, a gente abaixa aqui, ó. É mais pra chuva também, né? Quando chove, você põe. E aí você já fica sussão, ó. Também tá batendo sol, ó. Não, não abaixa esse aqui não, pô. Já era, moleque. Só alegria. Aí aqui já dá acesso pro bosque, pra mini ramp. Cueca vai trazer skate, o Maikutz vai trazer. Tudo pronto pro churras. Daqui a pouco a galera tá chegando, se liga aí, ó. Tudo bonitão já. Carninha, carvãozinho no grau. Torresminho ali. Tudo de esqueminha, solzinho ligado. Costa Gold. Ali da hora, hein? Acho que eu vou fechar ali, tá vindo muito vento. E da hora que você fecha aqui, aí ninguém fica olhando, tá ligado? Dá pra gente ficar de boa aqui causando. Pãozinho diário que não pode faltar. Rapaziada, dá uma mordomia pros meus camaradas, hein? Os caras vêm no churrasco, vai andar de skate. E eu vou levar a carne pros caras lá. Com o pãozinho diário. Porque nós é parceria. Cueco, Oroco, os caras tá tudo andando de skate. Thomas, gravando lá pro canal deles lá. Levar a carne, senão os caras não comem, mano. Viciado no skateboard. A gente ia pegar essa churrasqueira, acabou que não choveu. Mas foi melhor, porque aquela ali tem mais estrutura pra nós ficar. Caralho, aí você... Olha aqui, anfitrião bonito. Que é rodízio do Esquina Gaúcha. Caralho, é bicho. Vai, Tomi, dá um rock e pega. Duvido que você dá um rock e pega um bagulho aqui. O cara come o pão. Cueca tá gravando pro canal dele, a gente vai zoar. Comida, senhor! Olha lá, saiu comendo, Zé. Antes da hora. Vai. Três chances de cada, hein? Se aceitar, ganha um bolinho de chocolate. Ui, mano. Aí, caralho. Quase. Acertou. Caralho, mano. Foi retinho. Acertou. Da hora, hein? Acertou. Ui. Olha, é mais forte, mano. Acertou. Olha aí, moleque, ó. Pra vocês aí, ó. Gol a gol. Penalidade máxima.
Galera, campeonatinho de gol a gol aqui. Primeira vez usando a quadra aqui do condomínio, usando churrasqueira, usando tudo. Estreamos, hein, menino do... Estreamos bem estreado, churrasquinho bombou, mano. Ó, oh. Dois pênaltis. Gol, gol! Vai, Oroco, caralho! Meu pai tá colando com o Silva agora. Dudu foi pra Ubatuba gravar um clipe lá, não deu pra ele colar. Até minha mãe colou hoje aí, passou rapidão. Deu um salve. Colou geral no churras. Nossa, é a forquilha do chão. Gol, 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 gol! Cobertura! Oh, nossa, moleque! Atenção, atenção! Ai, corre, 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 corre! Oh, louca! Toma lá, toma cá. Ó, oh. Gol! Nossa! Vai, Orocão. Controle! Nossa, três! Pega o condicionamento atlético. Ai, nossa, mano. Nossa, aquela dor desgraçada. Aqui, né? Rapaziada, finalizamos o churrasco aqui. Primeiro churrasco no condomínio. Foi um sucesso. Tudo ocorreu legal. Ficamos até tarde batendo um papo aqui, trocando ideia. A galera discutiu sobre política, sobre o Brasil. Aqueles papos, né, de final de churrasco. Todo mundo fala de morte, política, o de sempre. Mas foi foda, mano. Puta que pariu, fiquei muito feliz. Nunca tive tão feliz na minha vida igual hoje. A gente fazendo churrasco aqui, ó. Foi bem aqui, nesse salão aqui. Colou minha família, só faltou o Dudu. Mas o Dudu tá trampando, fazendo o corre dele. Então eu entendo perfeitamente que o moleque tá correndo atrás do bagulho dele. E quando tiver oportunidade a gente vai fazer o outro aqui. Mas porra, todos meus amigos veio aqui, se divertiu no salão de festa, jogou bilhar, andou de skate. Isso pra mim é um orgulho muito grande, tá ligado? Ter meus parceiros aqui e tal. E ver que todo mundo tá crescendo também, tá ligado? O Diego agora tá mudando pro apartamento dele. Vertão tá fazendo, tipo, o café dele lá, montou a empresa dele. Mano, todo mundo tá crescendo e é da hora ver que não é só você que tá evoluindo. Seus amigos também tá ligado? Então pra mim é muito foda. E eu torço pra todo mundo que, mano, corre comigo, crescer, ter seus bagulhos. E... tô muito feliz hoje. Muito realizado, tá ligado? É da hora. E é nóis. Fechou? Tamo junto até amanhã. Espero que vocês tenham curtido aí. 18º andar. É nóis. Falou. Daqui a pouco a gente volta. Galera, hoje estamos aqui no AP depois de um dia de churras. Assistindo Largados e Pelados. E hoje saiu que vai ter uma das luas mais bonitas do ano. Que é a lua mais forte e grande, tá ligado? Vai estar bem grande. A gente desligou a luz aqui da varanda e a lua tá saindo. Vem ver, amor. Caralho, que louco. A lua tá saindo do lado do prédio lá, galera. Caralho. Olha que bizu que a gente tá tendo aqui, ó. Privilegiado da varanda. Olha que coisa linda, amor. Vem ver aqui. Caralho, mano. Caramba, cara. Galera, sem tripé. Tô com a câmera na mão. Pega o tripé lá, pô. Sem tremer. Sem tremer. Olha isso, que perfeito, cara. Começou o horário de verão.
Então agora já é umas 8 da noite já. E tava demorando pra sair a lua. Olha que lindo, cara. Nossa, que top, mano. Da hora, né? Primeira lua cheia. Agora lá, a lua tá se escondendo atrás da nuvem ali. Pena que o céu não tá limpinho, cara. Senão a gente ia ter uma visão aqui, nossa, surreal. Mas tá bonito porque tá, né, se escondendo entre as nuvens. Olha lá. Ah, se escondeu. Vai ficar só a pontinha. Tem que ver se ela vai sair. Na hora que ela sair de trás dessa nuvem, vai ficar top, hein, galera? Só felicidade, hein? Galera, a gente ontem fez o churras e a gente comprou um molinho lá em Belo Horizonte. Aí a gente levou o molinho lá embaixo pra galera experimentar. Falei, olha aí, molinho que a gente comprou e tava mó gostoso. Tava cheio, se liga. Eles acabaram com o nosso molho. A gente comprou esse molho no aeroporto lá de BH, quando a gente tava voltando. Torresmo Day. É um molho doce de pimenta com chocolate. Mano, se alguém trabalhar nessa marca aqui, ó, e assistir os vídeos... Mano, por favor, eu queria comprar mais uns frasquinhos disso aqui, que é o melhor molho que a gente já comeu. Fala aí, amor. Uhum. Americano Fuego Suave. Quando eu tava andando aquele dia num vídeo lá de BH... Ah, é verdade. E eu e o Silvio, a gente parou num negócio de queijo... E achou. Mano, muito bom. E a mulher falou que não vende pra São Paulo. Só que eu acho que se a gente ligar pra... Eles lá, a gente consegue alguma coisa. Se vocês aí da empresa, alguém assistir, pode mandar umas garrafinhas que nós paga. Porque esse molho é muito bom, mano. Estamos brisando aqui. Enquanto a Elaine tenta achar o molho aí de pimenta que a gente comprou lá em BH na internet. A gente tá meio desesperado atrás do molho, que é muito bom, mano. Ele combina com tudo, com queijo, churrasco, qualquer coisa. A piscina fica até as 11 da noite. A gente vai fazer exame amanhã. Aquele dia tava tão lotado lá que a gente não fez. Aí vai fazer. Mano, agora saiu das nuvens, hein? Ela tá muito grande agora aqui na nossa frente. Olha como tá forte a luz dela hoje. Nossa senhora! Olha a bandeira dos Estados Unidos lá, amor. A bandeira dos Estados Unidos. Olha o cu da lua. Isso aí é o cu da lua, galera. Salve, rapaziada! Mano, essa é minha animação de segunda-feira. Galera, 33 graus em Jundiaí. Tá um calor maravilhoso. Hoje a piscina não abre. Só abre de terça a domingo. Ela tá... O cara tava limpando agora lá, fazendo os bagulho. Mas, mano, vamos usar a piscina essa semana. Na real, essa semana a gente vai começar... usar o condomínio, né? Vamos pra academia. Eu peguei o personal que eu tinha lá, o Elias, o Piroca. Ele vai vir aqui agora. Então, aqui dá pra fazer um treino muito louco. Vou fazer natação, vou fazer todos os bagulho aqui no condomínio mesmo. Que, mano, pagar academia pra quê? Se tem o bagulho aqui. Então, eu vou... Essa semana eu vou fazer um vídeo só mostrando o condomínio. E também tem coisas legais pra acontecer essa semana. A gente foi convidado pra ir no Prêmio Nick, que é aquele prêmio lá dos youtubers... É, de cantor, um monte de coisa. E também vou no almoço do WSOP, tá ligado? O Campeonato Mundial de Pôquer vai ter uma etapa, um circuito aqui em São Paulo. Eu, Brog, Cauê, todo mundo que joga pôquer do YouTube foi convidado pra jogar lá um torneio. E vai ter um almoço antes pra eles entregar os convites. E vai ser no mesmo dia do Prêmio Nick, então a gente já vai pra São Paulo quinta-feira e vai ficar lá o dia inteiro. Fechou? Então vamos aí, segunda-feira. Animação, Torresmo, caralho! Porra, anima! Mostra pra galera que você tá animado, anima, mano! Anima, anima, cara! Anima, dá um sorriso aí, ó! Aê! A gente vai nos bancos agora, em dois bancos, no escritório, tudo passar, tipo, a empresa pro nome da... pra esse endereço, o carro pra esse endereço, os bancos, tudo pra cá. Tô levando os comprovantes agora pra poder passar. Fechou? Olha lá meus troféus. Primeiro lugar e terceiro lugar. Só. Tá valendo, né, mano?
Segurador, nosso bonde que tá chegando. Enquanto vocês tá indo, os meninos já tá voltando. Vai, vai. Segurador, nosso bonde que tá chegando. Enquanto vocês tão indo, os meninos já tá voltando. Vai. Essa música do Dudu é a que eu mais curti até agora que ele fez. É muito foda, mano. Vai segurando. Tá lá no canal da produtora dele lá, Funk da Capital. Vai devagar. Estamos na correria aqui. E hoje resolveu fazer um calor de Vegas. Calor vegano. Vegano. A gente tá indo no Poupa Tempo agora passar o documento do carro lá pro endereço novo. Mano, a gente foi passar a empresa do que a gente tem CNPJ. Os caras cobrou R$700 pra mudar de endereço. Só não aguardo aqui para mudança de documento, hein? Não é nós ainda. Cara, poupa tempo é um bagulho legal, né? Realmente poupa o seu tempo. Você tira o documento do carro aqui, carteira de habilitação, sai no outro dia já. Faz um dia, sai no outro. 9646 é nós. Vem. Já finalizamos aqui no Poupa Tempo. Mano, demorou 10 minutos pra gente trocar o documento do carro. 20, na verdade. 20 minutos e não pagamos um real. Era grátis mudança de endereço. E a gente ia num despachante e ia pagar no mínimo aí uns 100 conto. Ah, com certeza. Mas aí a gente já pagou 700 conto pra mudar o endereço da empresa, mano. Como pode, tio? Entrar no sistema, mudar o endereço, R$700, mano. Por isso que eu falo que tem um monte de negro que sonega imposto, pá. Porque, mano, os bagulho é muito caro, velho. Você vai andar todo certinho, pagando todos os impostos da empresa, declarando tudo que você ganha, mano. Você paga um caminhão de imposto e quando precisa de alguma coisa, os caras cagam na sua cara. Essa é a real. Pra quem tem empresa aí, sabe o que eu tô falando. Mas faz parte, né? Não quer ser assim, muda pra América. Muda pra Coreia. Talvez lá não seja assim. Só de raiva, comprei uma rede ainda. Comprei uma rede pra gente colocar lá na churrasqueira. Firmeza? Mostra a rede aí. Linda, eu que escolhi a cor. Ela vai pegar a churrasqueira da quadra pra fazer um churrasco pra família da Helene. A Helene escolheu uma redona, ó. Pra por lá que tem os ganchinhos de rede. Aí sexta-feira a gente vai fazer um churrasco só pra família dela. Pro pai, pra mãe, pros irmãos. É a redeira. Então vamos lá, caras. Agora eu vou colar lá no Insanos. Vai ter uma reuniãozinha lá rápida de ideia para os próximos vídeos. E eu vou correr lá. Hoje tá corrida, hein? Não deu tempo nem de almoçar. Ai, a gente pensou que ia ser mais complicado essa mudança do carro. Foi a mais fácil. A mais complicada mesmo foi a de R$700, porque foi R$700. E foi por telefone. E foi por telefone, cara. Vocês têm noção? A gente ligou no escritório, né? Que cuida das nossas paradas. Aí eu falei, a Helene, né, falou, a gente queria mudar de endereço porque tá no endereço antigo, aí fica chegando as correspondências lá, né? Aí a mulher falou, não, de boa, tranquilo, R$700. Mas, tipo, não é o trampo do escritório. Não, não é culpa do escritório. Não, é as taxas que... Tipo, as taxas que é obrigatório pagar, tá ligado? O escritório só faz o trâmite pra você. Que bizarro, né? Tá quente, hein? Pensa no trem quente. Nossa, não vejo a hora de usar a piscininha. Amanhã já dá pra nós usar. Já. Fazer exame. Partiu! Aí, galera. Olha o que chegou aqui por Insanos Produções. A nossa placa de 100 mil inscritos, cara. Prezado criador de conteúdo. Obrigado. Temos aqui um isopor. E temos aqui a placa. Congratulations for suppressing 100 mil subscribers. Ixi. A que eu tenho tá aqui no vidro escrito. Essa já é por dentro. Insanos Producoins. Ah, moleque. Essa demorou pra chegar, hein, galera. A gente não recebeu o código, tá ligado? No canal do Insanos. Então ficou por isso. O Insanos, o YouTube não dá muita moral pro Insanos. Nem pro Meu Mundo Minha Vida, se for ver também, viu? Eu só consegui a minha porque o Pyong conhecia alguém de lá de dentro que me mandou um código. Assim como o Insanos também. A gente conseguiu. Mas valeu aí, YouTube, pelo
presente aí, né? Botãozinho de 100 mil. Uhum. E a gente já no canal do Insanos tá com 800 e poucos mil inscritos. Ano que vem, se Deus quiser, vamos bater 1 milhão. A meta era pra esse ano bater 1 milhão no Meu Mundo Minha Vida e no Insanos, mas eu acho que não vai dar, não. Porque ainda falta bastante inscrito, hein? Mais uma hora chega, né, caras? Demorou? Esperar os mano aí. Nossa senhora, que coceira desagradável. Pra você. Que lindo. Te amo. Comprei, paguei caro. É uma flor que tá em extinção na África. Pode ser roubada de algum jardim, não tem problema. Acabei a reunião com Insanos aqui. Várias ideias mirabolantes para os próximos vídeos. Galera, hoje eu tomei whey de manhã. Agora eu voltei na dieta pesadona. Minha meta agora é até o... Agora pro verão eu perder mais uns 6, 7 quilos, chegar nos 78. Parei nos 82, dei uma engordadinha, né? Que fui viajar, pá. Engordou pouco, 2 quilos só. Engordei 2,5 kg do que eu tinha engordado. Achei pouco, assim, tipo. Então, acho que o corpo tá meio... Não que era pra ter engordado mais, mas assim... É que eu parei de beber refri, faz 5 meses que eu não bebo, e mano. Doce, não bebo um golinho de refri. Doce. Então acho que isso aí fez. Acho que o refri incha muito a cara, né? O corpo da pessoa, sei lá. Agora vamos pra casa. E já era. Pra comer uma comidinha japonesa, hein? Um salmãozinho de leve, de boa. Eu era muito cliente de um japonês aqui, de Jundiaí, só que eu fiquei puto e não volto mais lá. Porque 3 vezes a gente foi e o horário que tá marcado na plaquinha lá é às 11 da noite. A gente chegou uma vez 10 horas, eles não quiseram atender mais a gente, que falou que tava tudo limpo. Aí uma vez 10h20 e agora a última vez 10h10. Aí eu fiquei puto e nunca mais volto lá. Sou ruim. Olha o que eu quero fazer cocô. Nossa, deu uma cagada legal hoje. Aonde? Tá filmando? Caralho, apertei rec, nem vi, né? Falando de cagar. Acabei de ganhar um buy-in de um torneio de poker que eu compartilhei a foto, tipo, a casa de poker tipo, publicou lá, e compartilha e ganha e concorra vagas. É, aí eu ganhei. Eu sempre compartilho e não ganho nada, hein? Ganhei uma vaga, cuzão. Só que tem que chegar às 20 horas. Já começou, eles deixou meu stack pingando lá. Vamos lá, então, caras. Ganhei um buy-in. Que da hora. Galera, 3 horas da manhã. Quase 4 horas da manhã. Cheguei do poker. Faz tempo já, hein? Cheguei lá. Joguei um pouco lá, caí e já vim embora. Eu não tô conseguindo dormir hoje, pensando nas coisas da vida. Gostoso morar aqui. Você fica aqui na varanda brisando e tal. Pensando na vida. Doideira, né? Eu ainda não boto fé. Não é que eu não boto fé, ainda eu não tô acreditando que eu tô aqui, tá ligado? Tô muito, muito feliz. Muito feliz e muito agradecido por tudo que tá acontecendo. Às vezes eu me deparo igual esse momento aqui, olhando pra Jundiaí e tal. Penso, tipo, 3 anos atrás, não imaginaria que seria tudo isso, tá ligado? Muito louco, cara. Muito foda. Eu ainda não acredito que eu tô aqui. Que eu cheguei até hoje. Tipo, menos de 1 milhão de inscritos, tá ligado? Com um público, mano, foda, fiel pra caralho. Que curte meu trampo, curte ver os vídeos que eu posto. E porra, a gente fez muito mais que canal que tem milhões de inscritos. Rodei 2 anos com a turnê do Torresmo Day. Tem a loja, tem vários bagulho. Faço coisa que canal gigante não consegue fazer. Isso é muito foda. Sou um cara muito abençoado, mano. E eu só tenho a agradecer por tudo que tá acontecendo. Desde a parte, tipo, do canal, no YouTube, dá tudo certo. Desde a minha vida particular com a Elaine, com minha família, com tudo. É nóis, caras. Vou finalizar hoje, segunda-feira. Finalizar com esse discurso. É da hora, mano.
Espero que você aí de casa que assiste os vídeos também realize todos os seus sonhos, mano. Sinto o que eu tô sentindo hoje. A única coisa que eu posso falar pra vocês é... pode acreditar, cara. Pode acreditar. Eu acreditei e deu certo, mano. Muito louco isso. Caralho. Acho que eu vou dormir agora, né? Já é um pouco tarde. Amanhã tem que acordar cedo. Falou? Sabe por quê? Aqui a vibe é boa. É nóis, mano. Tamo junto. Valeu. Cara, descobrimos algo no apartamento que a gente não sabia. Graças a um camarada meu, Daniel, lá de Manaus, que foi pescar com a gente. Que ele assiste os vídeos e falou, cara, por que você não tira essa proteção feia das portas? Que seria isso aqui, ó. Esse bagulho azul aqui. Eu falei, não, é a borrachinha que protege. Ele falou, não, mano, você tira, fica só a parte branca. Que seria essa aqui, ó. Um acabamentinho de borracha pra não bater a porta. E não é que era verdade? A gente tá tirando tudo das portas aqui, ó. Ficou tudo branquinho, bonitinho. Eu vi que esse azul não tinha nada a ver, né, mano? Tudo branco, do nada um plástico azul. Aí eu comentei com a Elaine, ela falou que não sabia. Também não sabia se era. Aí hoje nós tirou e realmente é, torresmo. Realmente é, velho. Joga fora lá pra mim. Ó, galera, só puxar aqui, ó. Ó. Ó, ó, ó. Observa, observa. Canchorra. Olha que bonita. Aí chega aqui, você dá uma puxadinha. Nossa, quase não sai. Olha lá, Elaine tirando. Ah! Calma. Nossa, esse é grande? O quê? Filma aqui. Nossa, olha a poeira saindo do bagulho, velho. Ah, esse aí tá branco. É porque pintou a porta, né? Nossa, tá sujão. Uhum, não posso ter não, Serrano. Caralho, tem poeira ainda, galera, da reforma. Não acaba nunca a poeira. Legal, vou acabar de tirar isso aqui. Muito obrigado pela dica aí, Daniel. Você é um cara super legal, viu? Vou lembrar isso o resto da semana. Porque da vida não precisa, né? Porque só foi um plástico, mas obrigado. Tá? E quando eu for pra Manaus aí, eu quero um tambaqui assado. Me dá imagens! Prédio pegando fogo aqui perto de casa. Caralho, olha lá, ó. Chegou o bombeiro. Nossa, sai, deixa eu ver. Caralho! Imagens impressionantes aqui, vou dar o zoom. Vou dar o zoom, vou buscar. Gente, o que será que é? Gente, galera, pera aí. Grita pra galera ver aqui. O que será? Nossa senhora. Que mês nós está? É São João, caralho. Cala a boca, João Paulo. O cara lá. Olha as pedreiras lá. Chegando mais bombeiro ali, ó. Veja, várias viaturas foram transferidas para a rua de acesso. Quem será o pedreiro que fez a cagada de acender um cigarro ali? Ó, o massa já toma conta aí da parada, hein? Em primeiras mãos, ó. Agora eu quero saber como que vai subir o mangueira lá em cima. Os caras dão jeito, tá vendo aquela coisinha que tá descendo ali, ó? Os caras vão subir lá, os caras. Caralho, mas como tá pegando fogo ali, cara? Cheio de gás. Olha lá, e é grande o fogo, olha. Nossa, olha o tamanho do fogo, o que que será? Fumaça preta, hein? Parece uma chaminé do prédio. Caralho, olha que fumaça preta, mano. Impressionante, hein? Daqui do quarto. Olha a chama. Deu pra ver Dá certinho. Dá pra ver daqui a chama, caralho. Olha, tem gente ali, ó. No apartamento? Não, né, caralho. Não mora ninguém ainda. Yeah. Venha já para a queima de estoque dos apartamentos aqui perto da Anhanguera. Você não pode ficar de fora. Apartamentos com queima total de estoque. Não fique de fora. Só hoje em Jundiaí. Corre para aproveitar. Parcelando em até 12 anos sem juros. É a queima de estoque dos apartamentos aqui, que eu não lembro o nome, mas fica próximo à Anhanguera. Galera, eu tô zoando porque não mora ninguém lá, viu? Pelo amor de Deus, o apartamento tá em obra ainda. Mas é engraçado, o que teria em cima do prédio pra pegar fogo, né? Cara, essa operação dos bombeiros eu quero ver, hein?
Ó, as galera tudo lá, ó. Já estão esticando as mangueiras. Que bela mangueira desse bombeiro, hein? Galera, acabei de ver num site aqui, uma página de Jundiaí que tem notícia, que acabou de sair aqui, ó. Que um leitor mandou a foto do prédio. Operários faziam impermeabilização quando o material de fácil combustão se incendiou. Bombeiros mandaram 5 viaturas ao local. O prédio ainda está em construção. Então é produto de impermeabilização. Esse aí. Esse pegou fogo fácil lá. Cara, e também que esse sol que tá hoje em Jundiaí, mano. Se colocar água ali, pega fogo, velho. Olha lá, dá pra ver que é tipo uns tambor, ó. Tá vendo? Olha lá. Parece ser uns tambor que pegou fogo, ó. Deve ser tambor de produto químico, né? Desses produtos aí. Tem um cara apagando lá, velho. Esse cara chegou pra apagar lá. Caralho, o bombeiro veio à toa, então. Que cagada, hein, meninos, que vocês fizeram? Só observando. Olha esse aqui falando, ó. Eu falei pra você, filho, não fumar, eu falei, não falei, ó. Foi ele aqui, ó, foi ele. Aí, ó, foi ele ali, ó, fumou, ó. Aí os outros comentando, ó. Pô, eu sabia que ia dar merda. Falei pra gente fumar pra lá. Aí, ó, as paredes tudo preto agora. Graças a Deus não tinha ninguém morando, né, cara? Imagina, que perigo. Tivesse alguém morando no prédio aí, ia dar merda. Nossa, imagina que chato você já pegar, se quem comprou assim, essa cobertura aí. Não é cobertura, é o último andar só, né? O cara fica chateadinho, hein, ver que pegou fogo. Eu ficaria.